Olha só, o pessoal vendendo, consultando. E aqui na Selva, loja nova, você pode correr porque tem um preço bem legal. Tem um super pacote, é um Duron 950, essa máquina completa com Windows e impressora por R$ 1.799 ou 0 mais 24 de 130. Se você quer comprar um computador, liga pra cá, 6994-0106 ou corre aqui na Avenida Mazei, número 210. É, Selcom, fazendo o maior sucesso com loja nova, falta a tua visita.